E a quarta semana, né, Comando-Geral PNTL coloca membro trânsito e reposto integrado Motoain no lança-taca sticker bacareta Sira Rusi Entete Indonésia, Wanhir Atuhalo Circulação e Território Timor-Leste. Vice-Ministro Interior Antônio Armindo Hateten. Objetivo taca sticker bacareta Sira Rusi Indonésia, Atubele contribuir receitas para cofre Estado no fácil Atubele controla. Tamba lei, decreto número 28/2017, né, ihau na existe na escleurte ana, portanto será que implementa, então o hein itahu oficialmente loque para ver implementa, a tu controla movimento careta ser no bem macatama saia território nacional Timor Leste, a tu não é governo para lhe dar receitas sucedendo. Comandante geral PNTL comissário Faustino da Costa agradece ao Ministério Finanças na prepara fato em serviço para membro trânsito, Rodi Halauknar e posto integrado Motain. Já começou o embaú ini será halau na serviço ene. E dalil tang kata kira ni ita hahu uluk husi mota aing batu kada ini ni anesan mus bayar salele mota masing nebe mota masing mus si deposita se kolok kira si imediatu atu deh yang kata implement sang ohing kita halon ane li husi korna sang se forces lubu kira kita hal preparasang maka pentel korna minister finances produce yang bolu dia ambil libru dia be atu fo atu atribuin prinsip per foba kareta na ANC rai depois rai pentel ba bahe minister finanças ne produce si minister finanças korna sound da seluk maka prepara fatin ne minister finanças mo fo fatin ba ita. Chefe Departamento de Trânsito no Segurança Rodoviária Nacional, Superintendente João Belo dos Reis Ateten, sticker nebe taca bacareta Sira ho folin nebe diferente, hanesen sticker bacareta bot ho folin dólar americano tolu, no bacareta kik ho de dólar americano rua. Inam barak ne laran? Ita la regulariza ho diak careta estrangeiro nebe mak tama ita ne territorio. Primeiro ponto ni ita lakon tasa lukira. Tasa milhão ba milhão mak ita lakon. Tamba careta estrangeira em tama itania nação livre. Segundo, itala distingue de dia que nem destino atuando ve. Nia da la ruma to area ve subdistrito em senha tama hoto. Turlas ita tem regularizar, neve. O himba oen, primeiro careta estrangeira em tama itania território, nia tem que cumprir dia que itania corico estrada neve, mas viola com o movimento transporte hoto ia itania estrada público. Segundo, nia tem que fo contribuição, taxa, tuir loro neve mak nye helene. Neve, terceiro, documento sir neve mak sira lori, se hela hutu ene, e ita mak se fo plat nomor, sapa matricula ba sira, hanesan uni sticker ne indica ba sapa matricula, neve unhira sira, usa tama, usa ita prega sticker ne ba sira ne careta, e a tempo ne ba caras, sapa matricula timor nye makirene. Ita konteren eh nebana ita tau lorong hira mak nyusu adresan utama nyatu banebe ita detekta ona terplano komando PNTL mos se kolokatan membro transito e fronteira sakato no fronteira o asilo na plon severa 60 fuka ziemen.